Eu decidi doar meu cabelo porque para mim é um gesto muito pequeno, que não vai me custar nada, não vai doer, não vou preciso ter medo, é só cortar o cabelo e que vai fazer uma diferença muito grande na vida de alguém. Eu ganhei da Rapunzel uma peruca. É como se fosse o meu cabelo. É a coisa mais importante para mim hoje. Hoje eu vim fazer uma ação solidária, vim doar 15 centímetros do meu cabelo, para realmente ajudar as pessoas, né, que fazem tratamento de quimioterapia. Todo mundo falou: nossa, você é doida, você cortou muito seu cabelo. E eu falei: eu cortei muito, mas não precisava. Você pode cortar um tanto assim, que é 10 centímetros, que já é o suficiente. Eu acho que o cabelo ele está muito ligado à vaidade feminina. Para você se desprender disso é muito difícil, mas vale muito a pena você saber que por trás da sua vaidade você pode estar fazendo uma coisa bacana que vai ajudar uma pessoa que está num momento difícil assim. Quem corta o cabelo vai receber em troca da doação o corte de cabelo, uma hidratação. Então, o começo todinho, você tira o molde. Aí você monta uma touca e aí você tece o cabelo, vai tecendo o cabelo na máquina, vai fazendo os trissês e vai colocando, fazendo a camada todinha até que fica pronta. Em junho eu operei, fiz a mastectomia e em agosto eu comecei as quimioterapias. É na fase das quimioterapias que a gente tem que cortar o cabelo, porque a quimioterapia faz cair os cabelos. Durante todo esse tempo que eu venho sofrendo, eu acho que fazia tanto tempo que eu não sabia o que era ser feliz. Eu estou muito feliz com essa peruca. Eu realizei um sonho de entrar com meu filho lindo e maravilhoso. Qualquer pessoa pode doar, o cabelo pode ser pintado, pode ter reflexo, pode ser crespo, pode ser liso, pode ser grisalho, pode ter qualquer química, basta ter amor no coração e vontade de ajudar. Eu cheguei a procurar a peruca para comprar, mas infelizmente eu não tinha condições de comprar porque era muito caro. Para mim, por eu ter que tomar remédios caros, ficava difícil. Então eu não pude, mas graças a Deus eu tô com o cabelo.